Como sabemos, existem milhares de aranhas em todo o mundo, mas você sabia que a aranha mais venenosa do mundo é brasileira? Então, nesse vídeo, eu vou te mostrar as 10 aranhas mais venenosas do mundo. Em décimo lugar, viúva vermelha. As viúvas vermelhas são aranhas da família Latrodectus, são primas da viúva negra e da viúva marrom. Elas são nativas do estado americano da Florida, ela chega a 3 centímetros, seu veneno, no entanto, é bastante tóxico, e os sintomas da picada são semelhantes aos da viúva negra. Dores, náuseas e cólicas. Em nono lugar, viúva marrom. Essas aranhas vivem na África, mas podem ser encontradas na Flórida e Califórnia, Estados Unidos, e em Minas Gerais, São Paulo e Rio Grande do Norte. Br. Seu veneno é tóxico para os humanos, mas muito menos potente do que o veneno da sua prima, a viúva negra. Em oitavo lugar, aranha de saco amarelo e o Love Sack Spider. Essas aranhas são venenosas o suficiente para matar uma pessoa. São encontradas em toda a América, norte, sul, central. O tamanho delas varia entre 7 e 15 milímetros. Pequena não é. Mas não engane a aparência. Ela pode ser pequena, mas o veneno é muito potente. Sua, como diz seu nome, é amarela, com uma parte pretas nas suas pernas. Em sétimo lugar, aranha de areia. A aranha de In. areia recebe esse nome, pois usa areia para se camuflar. Isso porque habita os desertos da África e América do Sul. A sua picada provoca dor, necrose do tecido atingido, lesões e outras complicações, conforme o veneno se espalha pelo organismo, podendo levar à morte. Em sexto lugar, Aranha Redbuck, conhecida popularmente como Aranha das Costas Vermelhas, habita as florestas e desertos da Austrália. É a terceira aranha mais venenosa da Austrália e sexta do mundo. Seu veneno é muito tóxico e pode matar uma pessoa fácil. Ela vive na Austrália, mas já foi encontrada em outros países por meio de carga, já foi criado antídoto para a picada da Aranha Redbuck. Em quinto lugar, aranha-rato. Essa espécie de aranha vive na Austrália também. O termo aranha-rato vem da crença agora contestada de que elas cavam tocas profundas semelhantes às dos ratos. As aranhas-ratos são aranhas de médio a grande porte, que variam em comprimento de 1 a 3 centímetros. Sua carapaça é brilhante e elas têm cabeças altas e largas, com olhos espalhados na frente da cabeça. Em quarto lugar, Aranha Viúva Negra, Black Widow Spider. Quem nunca ouviu falar da famosa Viúva Negra? Esse nome varia que ela mata o um macho após o acasalamento, mas isso é faque, porque a viúva negra não mata seu parceiro após a cópula, mas o membro sexual do macho pode ser partido porque a aranha se solta rápido demais. Com isso, ela tem uma hemorragia e pode morrer, o seu veneno é muito tóxico para o ser humano. Ela vive na América inteira, norte, sul, central. Em terceiro lugar, aranha teia de funil. Sidney Funnel Web Spider. A aranha teia de funil é a aranha mais venenosa da Austrália e terceira do mundo, atrás apenas da aranha marrom. Segundo, e aranha armadeira. Primeiro, as teias de funil apresentam quelíceras de aproximadamente 1,5 milímetros de comprimento e é dotada de um veneno extremamente tóxico para os humanos. Curiosamente, os cães são imunes ao veneno da aranha teia de funil. Em segundo lugar, aranha marrom, brown Spider. As aranhas marrons estão em segundo lugar das aranhas mais venenosas do Brasil e do mundo também. Essa aranha é toxicamente perigosa para animais e seres humanos. Sua picada é tão tóxica que pode arrancar o um membro da pessoa e até mesmo levar à morte. Tem mais uma curiosidade: seu veneno causa a necrose do tecido, e o lugar ferido fica azuis ou roxos depois da necrose. Essa é a aranha que causa mais acidentes no Brasil. As aranhas estão em terceiro lugar dos animais que causam mais acidentes no Brasil, atrás apenas das cobras ou serpentes, que estão em segundo lugar, e os escorpiões, que estão em primeiro lugar. Em primeiro lugar, aranha armadeira, Brasília wandering spider. As aranhas armadeiras estão em primeiro lugar como as espécies de aranhas mais peçonhentas do Brasil e do planeta inteiro. Sua picada causa necrose, dor intensa, náuseas. Taquicardia, febre, vomitos e morte, e também causam um efeito colateral nos homens, conhecido como triatrismo, um efeito raro que causa uma forte ereção, que, em casos mais graves, é preciso remover o membro, e seu veneno é tão potente que com apenas 0,006 microgramas é possível matar um rato, e o termo armadeira refere-se à sua posição de ataque, levantando as patas dianteiras para cima. Sua coloração varia entre preto e marrom claro. Elas também são conhecidas como aranhas de in, bananeiras ou aranhas macacos em alguns lugares. então esse foi o vídeo espero que tenha gostado e não se esqueça de ativar o sininho de notificações deixar o like e se inscrever no canal fui